viva, dá meia volta, eu vou ficar em São João da Terra Nova. Os homens não respeitam quem ama, mas sim quem teme. Estes homens não pensam, doutor. E olha que se a coisa der para o torto, não penso que é por sentir alguma compaixão por eles que se safam. Veja lá se faz alguma coisa para a gente e convence o capitão a dar meia volta antes que seja tarde demais. Se o capitão não der meia volta bem, vai ter de dar meia volta mal. A tua mulher! Não falas da minha mulher? Uma barriga! Estás fodido, marreco! Já disse que não falas dela! Dá, marreco! Eu não falo delas! Parem todos! Eu não quero mais mortos neste lugar! Eu já não podia mais! Eu já não podia mais! Foi o barco!